Vamos, é pra nós ver a cachoeira. Vamos lá. Agora tá tudo limpinho, ó. Ué, eu pensei que nós ia a pé daqui lá. É, vamos a pé. Hã? Vai alguns dias a pé então e outro de carro. É a mesma distância quando nós estamos lá aqui, ué. Hein? Mas será que tem como chegar lá? Tem. Então vai uns de carro e um a pé. Então, ó. Eu vou a pé. Tô indo a pé também. Qualquer coisa, na hora que o Augusto partir pra pegar o carro lá, tu vai partir pra cá, Jardel. Vamos andando, vamos andando. It's Naughty Naughty. Back with another one. Let's go. Time to share the love. It's I'm about to light up the grill. Mexicali girls, Pepsi with some ice on the hill. We're just running wild, like on the beaches of Miami. The vibe is feeling right. Jamaica Sunday morning, we say. No fussing, no fighting, I'm chilling, life is good. We're just giving thanks and praise, cause we're living like we should. We should. Now that the week's over, we put our problems out of the way. Let's have a crazy night to forget. Right now it feels like Sunday morning on Saturday. Think I'll have some fun going MIA. Like cruising up the coast of California, yeah. Kick back, chill out, Yeah, no yeah, fuss yeah. When I work my 9 to 5 as an uphill battle trying to make it. I'm so tired of the man that always has to ruin my day. Not a day goes by that I don't think of running away. But then I think, why should he get the edge over me? No. Say TGIF, man, I'm heading home. Time to deal with the cray folks on the highway that love to honk their Crazy. horn. Now that the week's over, we put the drama out of the way. No drama. Let's have a white night to Yeah, forget. yeah, Right yeah. now it feels like Sunday morning on Saturday. Think I'll have some fun Hey, going hey, in my hey, head. Like cruising up the coast of California, yeah. Kick back, chill out, no fuss Let's go. All night. Leave all troubles behind and live that fun life. Tonight, there's no wrong, there's no right. No. Everyone just feel alive. Yeah, Elas vão chegando ali. yeah, yeah. Feels like Sunday morning on Saturday. O que você achou aí, Davi? Linha de pescar. É linha de pescar ou linha de pipa? Pescar. Aí, ó. Alagou tudo, gente. Pois é, agora que ela lançou essa roupinha pela banha, ó. Ah, tá doido. Olha o clima que tá, Yasmin. Não dá não. Só se estiver morrendo, né? Aí dá uma ajudinha. Os casos contrários só doido mesmo. Aí, ó. Mais lixo, ó. Acertar uma fogueirinha ali. Tivesse pelo menos queimado o lixo, isso não é bom. Mas é melhor do que largar na natureza. Olha o tanto de lixo.
caixinha de cigarro. Olha os dois gritando. Olha o tanto de copo, gente. Isso, que barulho bom. Som bom. Água caindo. Que armação é essa aqui? Nossa. Deve que pessoas já dormiram aqui, ó. Acamparam aqui. Colocaram uma lona por cima aí e dormiram aí, ó. Mais um monte de lixo. Sacola de lixo ali, pendurada ali. Olha aí, ó. O vão nem chegou ainda. Dá uns gritos aí, gente! E aí, Davi? Ele é demais, rapaz. Muito bonito, tá? Olha lá, passaram lá em cima agora o carrinho. Deu pra ver? Tô cansado? Não, tá quietinha. Ah, doido, é. Olha só, mãe. Ó, É mesmo? Vermelho. animal lixo mesmo. Já comi.